Como fazer a cor jatobá? Oi, tudo bem? Sou artista plástico Osiel Félix. Vamos fazer a cor jatobá. Primeiro ponho um pouco de marrom. Agora eu vou pôr o salmão aos poucos. Mais um pouco de salmão. Ainda pega mais um pouco de salmão. E assim eu faço a cor jatobá. Espero que tenham gostado. Não esqueçam de deixar seu like e se inscrever se você não é inscrito e ativar o sininho, para assim acompanhar as dicas que eu vou sempre estar trazendo aqui para vocês. Alguma pergunta, alguma dúvida, deixa embaixo nos comentários que eu respondo para vocês. Ok, pessoal? Valeu, até mais.